My laptop. Cause getting so freaking annoying, mouse and keyboard on freaking PlayStation. The kids reach on to you, please. Orbusan Clad join me. Yo, Orbusan Clad join me. Orbusan Clad join me. Hey, I will leave, no? Okay, I'm Chris. Si mam un dinos lo pidibo pa kek un dinos dos mani. Si kre si am lo pidibo pa kek skates I skates lo pidibo pa e abo kek ami. King bolo kek ami o fe? Le cha skates. Thank you if you're in my stream, guys. Quem quer screams? Eu, chega no mundo, me dois jogar screams, me sou um rato. Eu, você não morre? Tanto aqui, vou estar com o loginho, aqui eu vou colocar também. Não, tá bem, gente, é da Brain. Queda, bom. Ganhei meu channel também o que digo skaters. Me debate nem abo tampouco não tá views. Iega bang. Join creative comita de increase. Bot loading. I know, man. I'm pura bem de e dance com it in the rocket. Kiko. I'm terrible. Coke in a minute. New up. Oh my god, sabe que se te panco queixe? Mas parece de um game de maneira me dizendo. Mas tá loading. Não, a menina nem quer, que boa que passava. Tem que botar pra esse coque, tá? Yeah, I'm a join Adli Adli. Minha só que uma join. Ali. You join back. Oh my god, que isso? Uma join bota ali. Wow. You join back, Chris. What's up, dude? Like, say. Me do abo, Chris. Me no sa. Amo con haya de mbos ako. Me no sa. Ecoots. Me no sa corda. Amo con tine. Grizzly llega. Obe, ¿qué tiene Galaxy skin? What? What? Yo no sé qué pasa, pero era en cama de...
I'm expecting. I got a dome. The raw ores. Yeah, I'm a Teo. Potele, cioè, mi sarebbe di storm. Chris, ma la capo l'ori. No, por. No me certe gente non come famoso, sì. Ya va a morir Aina. A me os vedo morir de zombie aqui. No.
Ni, Gayu, ni tres. Un solo hogar. Uno. Mamma, avvisami, tengo buon cu contro. What? E come ne belti lì? Ah, come ne strano. Penso che ne dobbiamo vedere se. What? Muove strano! Thank you.